Salve, rapaziada! Tranquilaço com vocês, trazendo mais um vídeo, sim ou não, aqui pro nosso queridíssimo Calangarinha. Hoje é o seguinte, cara. Estou aqui dentro do All Star Tower Defense. Porque no vídeo de hoje, pessoal, cara, eu vim aqui conversando com vocês, cara. Que é o seguinte: será que hoje vai ser a Big Update, galerinha? É, cara, vou estar comentando com vocês um pouquinho sobre a Big Update e também, né, rapaziada, mostrar aí algumas coisinhas, né, cara, a respeito aí, né, dessa update que, meus amigos, tá coisa sensacional aí e vem muita coisa boa, hein, rapaziada, beleza? Só que antes, cara, peço para você ir, por gentileza, que tá assistindo esse vídeo, já deixar o like aí para poder ajudar. Se você também é novo, meu amigo, já se inscreva aí, ativa o sininho para não perder mais nenhum conteúdo de live, vídeo, shirt, todos os dias. E ó, hoje é o seguinte, hein? Hoje vai ter live, então conto com a sua presença aí, ó. Já aproveita, já marca para receber todas as notificações, inclusive da live aí, porque hoje vai ter livezinha, beleza? Então vamos lá, galerinha. Cara, eu trouxe para vocês ontem, né, todos os personagens que foram confirmados aí, né, que vazaram nessa update, mas teve alguns, pessoal, que eles não colocaram, que eu vou estar aqui relembrando para vocês, beleza? E galerinha, também vou estar comentando com vocês a possibilidade de a update estar acontecendo hoje, tá, pessoal? Então fica ligadão aí que eu vou falar para vocês. Só que antes, vamos ter que partir lá pro Discord, né, cara? Porque lá tá em tudo aí, né, para estar mostrando para vocês. Então, bora partir para lá para poder ver tudo. Fechou? 2000 anos depois. Ah, ok, pessoal, já estou aqui no Discord. Inclusive, ó, o Fruit já tá online aqui, né, cara? Já pensou se ele anuncia logo assim, pum, do nada? É, já tem, mas vamos ficar na esperança, né, pessoal? Mas é o seguinte, galerinha, teve um videozinho aí que eu mostrei pra vocês ontem, né? Todos os personagens aí que foram confirmados, né, nessa Big Update. Só que aí, pessoal, eles esqueceram de colocar aí coisas a mais. Por quê, pessoal? Porque eu vou vir aqui, ó, no rapaz que fez o vídeo, tá, pessoal? Que é o Shen, tá, galerinha? Ele que fez o videozinho aqui, né? Inclusive esse trailer aqui. E ele falou aqui ontem, rapaziada, que tinha muito mais coisa aí pra poder aparecer no trailer, tá, pessoal? Quer ver, ó? Vou até colocar aqui pra vocês o que ele falou, cara. Tá, olha lá, ele que fez o trailer aqui, né? Ele mostrou aqui e tal tudo. E aqui, pessoal, essa aqui é a frase, tá, ó? Que ele falou aqui, né? Ele falou que tinha muito mais coisa para aparecer no trailer, tá, rapaziada? Só que, infelizmente, aí o Fruit, né, não permitiu mostrar tanta coisa assim, né? Mostrou mais dos personagens, né, essas coisas. Mas ele falou que tinha muito mais coisa para poder aparecer, né, cara? Só que, infelizmente, o Fruit não deixou ali, né? Não sei se é para não, tipo, só causar impressão quando vier a update, né? Eu acho que foi essa a intenção. Então, ele mesmo falou que tinha muito mais coisa para mostrar, só que o Fruit não permitiu, beleza? Então, isso daí, pessoal, já dá um hype a mais, né, cara? Porque já que ele falou que tinha muito mais coisa para poder mostrar, né, e o Fruit não permitiu, então vai vir muito mais coisa do que mostrou no trailer, beleza? Mas aí, pessoal, voltando aqui ao assunto, né, cara? O pessoal aqui da Trello, né, até comentou aí um pouquinho sobre a possível update hoje, né, cara? Que pode estar acontecendo. Até comentou aqui a possibilidade e tal, tudo, né? E também, pessoal, eles até comentaram aqui da possibilidade de o Henrico, né, que é o Put, ele ser igual o Wise, né, pessoal? O Wise aí, ou até mesmo igual o Boros, né, cara? De você pegar ali, juntar os negocinhos da Gautler, né? E também fazer alguma raid específica para você pegar alguns itens para poder fazer aí o Evolve do Put, tá, pessoal? Pode ser que seja assim, ó. Até eles comentaram aqui lá, ó. Os requerimentos, né, do Evolve, né, do Put, pode ser similar ao do Luffy, tá, pessoal? Tipo assim, pode ser que você tenha que encontrar ali algumas coisinhas, ou se não, pode ser similar aí ao que foi do Boros, tá, pessoal? Pode sair a raid do Boros, né? E entrar uma ali parecida, beleza? E aqui, galerinha, agora o que resta mesmo é esperar, né? Já que mostrou tudo aqui, mostrei pra vocês ontem, né? Todos os personagens que foram confirmados, né, pessoal? Tem muito personagem aqui, ó, né? Esse aqui é o Ace lá, né? O Portgas Ace. Esse aqui tá até o nome ali, ó, o Illume, né? Esse outro aqui, pessoal, é o Mayman, né? O Mayman, né? Não sei como é o nome dele direito. Aqui embaixo também, né? Tem a Jolene, né, pessoal, que já tinha confirmado. Tem aqui o Henrico, né, na versão 7.
aqui na versão 6 e aqui na versão 5 deles, né? É, e aqui embaixo do Star Pass, né, pessoal? O Star Pass aqui, ele vai ser o Rei Queens, né, pessoal? E o Aizen também vai estar vindo nesse Star Pass, beleza? Ah, pessoal, informação bem importante para vocês, tá? É, assim, muito provavelmente eles não vão ser tipo igual os antigos Star Pass, tá, pessoal? Muito provável eles vão ser direto 7 estrelas, tá, pessoal? Então não vai ter igual foi antigamente, né? A versão deles é 5, 6 e 7, tá, pessoal? Então muito provavelmente eles vão ser versão direto 7 estrelas, tá? Até onde eu tô sabendo, beleza? Mas vamos ver, tá, galerinha? Se realmente vai ser isso mesmo, né? Versão deles é 5, é versão 7 estrelas direto, ou se vai ter algum evolve, né? Até porque, pessoal, não tem muito sentido o Rei Quincy ele ter evolve, né, pessoal? Até porque ele não tem evolve, assim, até onde eu lembro, né, no anime, né, onde ele apareceu. E também o Aizen até pode ter, né, pessoal? Mas não teria muito sentido isso acontecer, beleza? Mas vamos ver, rapaziada. Tô muito na expectativa aí dessa update ser hoje, tá, pessoal? E lembrando, tá, galerinha, se caso a update não for hoje, ela pode estar acontecendo de madrugada. Então vamos ficar aí esperando, né, cara, alguma informação aí do próprio Fruit, né, ele confirmar de vez aqui, né, a update, se vai ser nesse fim de semana ou só no próximo, beleza? Mas é isso aí, pessoal. Se você curtiu, dá um likezão aí, se inscreva, ativa o sininho. Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo e fui!